Bom dia, povo do meu Paraná. Bom dia, povo do meu Brasil. Tô fazendo uma faxinazinha aqui em casa, meio da bagunça, então não liguem. E eu resolvi comentar com vocês isso aqui, mostrar para vocês, para depois a gente comentar. Isso aqui é um microinversor AP System, tá? É modelo antigo, né? 500 watts, 220 volts. Né? Tem de 110, mas esse aqui é 220. Eu adaptei aqui para a gente poder ligar no Roy Miles e funciona normal, tá tranquilo, sem nenhum problema. Mas enfim, o foco desse vídeo não é esse. Isso aqui funciona duas placas, tá? De até 330, apesar que ele só vai gerar 500 watts. Mas o mais interessante é esse aqui, ó. Na época, esse aqui é um Roy Miles, estão vendo ali? 700, que não é um Roy Miles 700. Eu comprei isso aqui já vai fazer acho que uns 4 anos, e na época eu não tinha o DTU para fazer o monitoramento das placas, entendeu? Então, plugava ali, eu tinha uns Roy Miles 1200, eu tinha 3200, e acabei colocando esse aqui, porque esse aqui é mais duas placas, né? Ele funciona duas placas. E o Roy Miles 1200 era um 4. Daí tava num preço bom esse aqui, acabei colocando aí, vida que segue. Depois de um certo tempo, acabei alterando e fui colocar esse aqui numa outra instalação minha. E eu já tinha o DTU. Só que, estranhamente, eu tinha colocado placas de 450 watts. 450 com 450 dá um 900, concorda comigo? No pico, né? 900 watts. Mas esse Roy Miles é 700. Então, tinha que funcionar. Os 700. Ou algo próximo disso, um pouquinho para mais, um pouquinho para menos. E ele só dava 514. E ele só dava 514. No pico, no verão, eu falei, mas muito estranho. Aí depois, né, me atentei. O que acontece? No DTU, tá lá no sistema, ele diz qual que é a versão do hardware, do firmware. E ele está como Roy Miles 500. Vocês acreditam nisso que eu fui enganado? É complicado, né, gente? Aqui tem um selo da empresa que vocês sabem quem que é, mas eu não comprei deles, eu comprei de uma outra empresa aqui em Curitiba. E a gente olhou aqui, eu olhei tudo certinho, né? 700 watts, nota fiscal, tudo certo. Né? E infelizmente só um pouquinho que acho que chegou, só um minutinho. Vamos voltar aqui, pessoal. Pensei que era uma encomenda que eu estava esperando no fim do vizinho. Então vamos lá, onde que eu estava? Ah, sim. Então já faz uns 3, 4 anos, eu nem sei onde que está a nota fiscal disso aqui. E lá. É complicado, né, gente? A gente é assim, enganado, né? Então, realmente, ele lá no Roy Miles, ele. No DTU, ele só aparece. Que ele é um Roy Miles 500. E acabei, ainda bem eu tinha um outro Roy Miles 1500 e acabei usando ele. Só que perdendo, né? Porque eu tinha duas placas sobrando. Daí eu falei, pô, vou colocar esse equipamento aqui, que ele foi feito para isso, apenas para duas placas. E no fim tô com o Roy Miles 1500, que são quatro placas, e só tá funcionando duas. É, porque fui enganado há muito tempo atrás. Né? Tá uma etiqueta, tudo certinho, tudo bonitinho. Então, a que ponto que é, né? O que acontece na vida da gente. Isso é... A gente fica até muito chateado. E ele, se eu colocasse esse equipamento como ele estava... Se era para gerar lá 900, mas vamos dizer que era para gerar 800, tá bom? Vamos colocar 800, que 900 sendo o pico. Mas ele gera 514,
Então ele está perdendo 300 watts por hora, né? É muita coisa 300 watts por hora, né? 300 watts, uma hora, vamos colocar 5 horas aí no dia, vai dar 1.500 watts por dia, né? No ano dão quanto isso aí? Então a perca é muito grande. Eu tentei até usar ele de outra forma, colocar só uma placa, né? Eu falei, pô, então ele é 500 watts, né? Tentei colocar uma placa só pra ver, pô, vou colocar uma placa de 450. Só uma placa. Se ele estiver gerando, tá valendo. Mas não teve jeito, ele gerou só os 200 e pouquinhos watts, 250, 260 watts. Infelizmente, diferente do NEP, eu tinha um inversor da NEP, aquele era, eu não sei como é que é a divisão aqui dentro, né? Mas o da NEP era legal, ele era duas saídas, mesma coisa, duas placas, duas entradas, desculpe. Mas só que você colocava uma placa apenas, até tem vídeo no canal ali, uma placa de 390 que eu tinha, ou 370, agora não me lembro. E ele, apenas um canal, ele gerava tudo, entendeu? Então não importa, ele gerava, ele era um NEP 600, mas ele gerava 550 watts. Então ele conseguia 550 nos dois canais ou só num. Mas esse aqui ele é dividido, então acabei sendo passado para trás. Acontece. Então é por isso que é importante, né, você ter o monitoramento. Porque sem o monitoramento você não consegue saber o que que você vai fazer. Você vai pegar o alicate amperímetro, deixa eu pegar aqui. Aqui tem um alicate amperímetro, esse aqui a gente consigo ver corrente alternada e corrente contínua. Então você vem aqui, vai plugar, opa, em cada canal tá gerando a amperagem. É como eu fazia o teste, tá gerando todos os painéis, fazer o teste um por um. Mas só que você não consegue precisamente saber quanto que tá gerando, né? Então é isso aí que eu queria conversar com vocês. Beleza, pessoal? Já tá 7 minutos. E nós vamos arrumar a bagunça aqui. Valeu, um abraço, Rui!